lava. Tu quer guerra, é. Atenção, Tibiano. Prepare-se para uma nova aventura no Bronson War. O nosso servidor é focado em PvP e não tem limites de frags. Com mecânicas exclusivas, mapas alternados automaticamente e um sistema de X1 para você desafiar outros jogadores, você não vai querer perder essa experiência. Chame os seus amigos e venha testar as suas forças em www.bronsonwar.com.